28 de janeiro é o Dia Nacional de Combate ao Trabalho Escravo, um crime e uma grave violação de direitos humanos. Milhares de pessoas ainda são exploradas por meio do trabalho forçado no nosso país. Essa exploração, ela viola a dignidade, ela reduz violentamente o trabalho e o próprio ser humano à condição de mercadoria. Desde 1995, mais de 55 mil pessoas foram resgatadas da situação análoga à escravidão no Brasil. Uma das formas de trabalho escravo é por meio do tráfico de pessoas. Por tudo isso e por ser a favor da proteção da dignidade humana, eu apoio o projeto Trabalho Escravo Nunca Mais, com a hashtag Somos Livres. Essa é uma iniciativa conjunta do Ministério Público do Trabalho, da Organização Internacional do Trabalho e da Unicamp. Apoie você também essa campanha, divulgue esse alerta, use a hashtag Somos Livres para chamar atenção para essa gravíssima violação de direitos humanos inaceitável no século XXI. E se você conhece alguém em situação de trabalho escravo, ou se você conhece alguém que está sendo explorado no seu trabalho, você pode fazer uma denúncia por meio dos canais que estão aparecendo aí na parte de baixo desse vídeo. Muito obrigado.